A sua sexta vai ser show. Novo Clube Imperial. A tradição do bailão em Venâncio Aires a apresenta. Sexta-feira, dia 15 de setembro, a partir das 23 horas. Banda Os Hermanos. Com seus grandes sucessos. Nas mixagens, as melhores das pistas com DJ Cabeção. Elas não pagam até as 23 e 30 horas. Eles apenas R$15 até as 23 e 30 horas. Ingresso cortesia não paga até a meia-noite. Sexta-feira, vem pro Clube Imperial.